Olha o tornado, olha o tornado, olha o tornado passando, olha o tornado flutuando sobre as águas. Mas aí, na moral, é bonito de ver, hein? É bonito de ver o barco assim, ó, flutuando sobre as águas. Parecendo um carro andando ali na terra. Mas aí, ó, tá no seu habitat. Olha. Olha o molecão passando. R$100 por pessoa para ir pro Recife, viu? Entre em contato.